Conforme a investigação da morte do advogado e ex-secretário da Prefeitura de Itapsirica da Serra avança, a polícia tem mais certeza que foi uma execução disfarçada de roubo seguido de morte. Isso porque, Datena, Manuel Bonfim foi encontrado morto com um valor de aproximadamente 6 mil reais no bolso do paletó. Já na mochila levada pelos criminosos, haviam apenas documentos e processos. O dinheiro foi entregue à secretária do advogado. Ela ainda não informou à polícia quais seriam esses documentos levados pelos bandidos. Manuel Bonfim foi morto na saída de um estacionamento por três homens encapuzados que usaram este carro cinza. Após parar o carro, ele seguiria para o escritório de advocacia que dividia com o irmão. O idoso, de 70 anos, foi alvejado por seis tiros a 15 metros de onde trabalhava. A primeira teoria dos investigadores seria de que o dinheiro estaria na mochila levada pelos criminosos. Mas, ao constatar que o valor ainda estava com a vítima, essa hipótese foi descartada e cresceu a suspeita de uma fita dada seguida de execução. Manuel Bonfim, de 70 anos, foi secretário de Assuntos Jurídicos da Prefeitura e advogado. Foi velado e sepultado neste cemitério em uma cidade vizinha, também na região metropolitana de São Paulo. Amigos e familiares pediram privacidade e não quiseram comentar sobre a morte. As imagens de câmeras de segurança devem ajudar nas investigações, mas até o momento ninguém foi identificado. Ontem, a Guarda Civil Metropolitana de Itapsirica fez incursões em uma comunidade onde suspeitos poderiam estar escondidos, mas ninguém foi detido.